Pessoal, muita atenção para isto. Alexandre de Moraes e Benedito Gonçalves foram desmascarados no TSE sobre manobra deles de querer condenar Bolsonaro sem coleta de provas. O ex-ministro do TSE e hoje advogado de Jair Bolsonaro, Tarcísio Vieira, queixou-se do que chamou de rito anômalo da Corte Eleitoral no julgamento do ex-presidente iniciado nesta terça-feira 10. Segundo Vieira, dois dos processos não estão maduros para julgamento e o direito da ampla defesa do ex-presidente e de seu vice não foi respeitado. Abre aspas, as garantias do contraditório e do devido processo legal não podem ser colocadas abaixo do valor da celeridade. A incidência da celeridade é importante, mas a certeza jurídica é mais importante que a celeridade. Ou seja, preferimos sentenças justas às sentenças rápidas e não justas, argumentou o advogado. Então, o procurador-geral eleitoral, Paulo Gurnetti, se posicionou contra a condenação da chapa do ex-presidente usando esse mesmo argumento. Abre aspas, não é viável a produção de provas no atual estágio da ação de investigação judicial eleitoral, até tendo em vista que o investigante não indicou na petição inicial os meios de provas que pretende produzir, operando-se a preclusão, argumentou Gurnetti. Então, após a manifestação do vice-procurador-geral eleitoral, Alexandre de Moraes suspendeu o julgamento. A sessão será retomada no próximo dia 17. Então, relatado por Benedito Gonçalves, as ações dos partidos de esquerda investigam a possível utilização do Palácio do Planalto e do Palácio da Alvorada, até então casa do ex-presidente, para atividades eleitorais, incluindo a realização de lives, transmissões ao vivo e eventos de campanha. Então, pessoal, o TSE não respeitou o direito de ampla defesa, diz advogado de Bolsonaro. Deixem o seu comentário sobre esse assunto, se inscreva no canal, curte e compartilhe.